Bar, Ter Artesanatos e Reciclagem. Meu nome é Andrea e o trabalho de hoje é com garrafão de vinho de 5 litros. Um trabalho rápido, fácil e barato. Ele já está pronto, já está envernizado. Eu agora vou passar para vocês os materiais. Por quê? Porque eu poderia já deixar na descrição do vídeo, mas eu gosto de explicar o que que eu estou trabalhando. Gente, assim, ó. Eu vou utilizar um garrafão de 5 litros, pode ser menor, essa técnica pode ser usada em garrafa também. Junto com esse garrafão, eu vou utilizar uma parte dessas de um tubo de cola Cascorês vazio. Pode ser de uma garrafa também, sem o fundo para fazer esse gargalo. Então, até aí já está explicado. O que que eu vou utilizar? Duas toalhinhas plásticas para retirar esses materiais aqui. Só que assim, gente, compre a toalhinha nova, utilizem em casa e pegue a velha para fazer o trabalho. Se comprar novo para fazer, não tem graça, porque aí já não está reciclando, está comprando material novo para montar o trabalho. Nós vamos utilizar cola branca escolar, cola Cascorês, principalmente a Cascorês para colar as toalhinhas. Pode colar com cola quente, mas vai ficar alguns calombinhos, alguma coisinha mais alta. Ou também pode utilizar uma cola do tipo bonder. Nós vamos precisar de esponja, pincel, água e um pano para secar os pincéis. Vamos precisar de revistas ou encartes de loja. Gente, eu tenho utilizado bastante esse material aqui. Estou gostando mais do que o jornal de trabalhar. É muito bom e geralmente é o material que a gente coloca no lixo. Eu vou utilizar de tintas. Porque até a papietagem eu já passei. A tinta marrom profundo, tinta preta para pintar as toalhinhas, a tinta azul piscina para começar a fazer esse tom envelhecido, para depois a gente vir com o trabalho, com a técnica, tentando puxar o mais parecido possível com algo que enzinabrou ou que tem algum tipo de ferrugem. Então a gente precisa desse tom de azul. A tinta Metal Colors Bronze para pintar em cima dos guardanapos. E utilize o dedo, porque vai ficar mais delicado o trabalho passando o dedo do que o pincel. E é mais fácil da gente não estragar, não botar excesso de tinta no trabalho. Porque eu procurei manter o fundo preto abaixo na toalhinha. Eu não quis perder aquele detalhe do preto que ficou por baixo. E para fazer esses detalhes aqui em cada friso do jornal, desse jornalzinho de loja que ficou na hora da colagem, eu utilizei a tinta castanho claro. E aí vocês prestem bem atenção, por quê? Porque o pincel, ele somente é sujo na tinta, retirado todo o excesso, e eu venho limpando o pincel no trabalho. Ele não é uma pintura, é literalmente uma limpeza de pincel em cima de cada ruguinha que tem no papel. E aí a tinta branca para fazer esses detalhes dar um pouquinho mais de luz. Só que a tinta branca é muito pouco e talvez, se não quiser, nem é necessário usar. E vocês vão prestar atenção que eu utilizei um tipo de uma esponjinha. Aquela esponjinha nada mais é do que aquela esponjinha que a gente compra para passar a base no rosto, que tá bem na moda. Só que assim, eu tirei um pedacinho da minha, eu cortei e passei com ela no meu trabalho. Se não tiver, use aquela esponjinha de cozinha, vai fazer a mesma coisa.
E o verniz é o verniz spray, o verniz geral spray, porque esse trabalho pode ficar tanto numa cozinha quanto numa sala, então precisa-se de um verniz de boa qualidade. E eu acho que todos os materiais estão aqui. Pedindo para vocês que, se gostarem, deixe seu like, se inscreva no canal. Se tiver alguma dúvida, é só perguntar nos comentários. Se quiser, no fundo, nessa parte do fundo do garrafão, pode botar, marcar a volta do fundo, colar um EVA, mas eu acho que é desnecessário porque ele é papietado todo o fundo também. Então, vamos agora para o passo a passo. Qualquer dúvida, só deixar abaixo do vídeo que eu respondo o mais rápido possível. Então, fica um abraço a todos. Se gostar, não se esqueça do joinha e vamos lá para o passo a passo.